ali o outro vídeo, vai fora. Vem. Vai!
Pode acabar, pode acabar. Rita! Vamos pra lá! Vamos!
30 segundos. Sim, caralho. Vai mal, vai mal, vai mal. 20 segundos. Chega, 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 chega. 20 segundos. Vamos!
Thank you.
Thank you.
volta. Olha, isso que vai conseguir fazer. Número. Ana Maria, é tua, Maria, bora! Acaba.
tipo igual, bro. Oh, mano. Oh, mano, tá com ar, lá fora. Desculpa, lá. É. Nossa, não tem pra organização agora. Não tem pra organização. Vai ser o F.